Ora, muito boa noite, bem-vindos à Barrachinha Breaks, hoje para a Topps Snake Draft da Museum, produto lindíssimo, lindíssimo, que está aí na moda e hoje vamos fazer mais uma snake de duas boxes. Vamos então já, aqui, abrir o produto. Lindo, lindo, lindo. Vamos aqui, produto. Boas, Paulo. Boas, Paulo. O Bernardo, como foi o primeiro a chegar e o Tó foi o segundo, podem escolher que caixa querem para esta break da 6. Vamos fazer a primeira break 6, fazendo vídeos distintos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bernardo escolhe o número de 1 a 12, contando que daqui para baixo é de 1 a 6 e de 7 a 12. Bernardo escolhe uma caixa de 1 a 12 e o Tó, como foi o segundo a pessoa a entrar, pode escolher a caixa, uma caixa que é para a gente fazer a break. De 1 a 12. Bernardo e Tó Nogueira. Escolham lá então dois números que serão as duas caixas. O Bernardo quer 1, 2 e 3. Esta. Caixa 3. Esta vai ser para break agora. E o Tó, que número é que queres? De 1 a 12, excepto o 3. Oito. Ou seja, 4, 5, 6, 7, 8. Confirmas? É esta. É esta. Ficamos então. As duas caixas de agora serão estas duas. Vou tirar o teclado. Aqui para um lado. Estas são as duas caixas. Então, muito simples. Vamos abrir as duas caixinhas, estas duas de baixo, expor as cartas todas e depois fazemos o random. Vamos pôr assim, que é para fazer a tal imersão. Boa sorte a todos. Ainda é cedo, no random é que depois é a sorte. Isto é um pack. Agora abro logo as duas. Aqui nesta break está Humberto, João Barracha, Filipe, Wanda, Tó Nogueira, Nuno Pereira e Carlos Valério. Então já estão aqui os dois packs. Vamos abrir primeiro este pack. Boas, Carlos. Vamos então pôr assim. E boa sorte a todos. Vamos então a primeira base card de Luís Soares. Luís Soares. Temos então Dzeko. Edin Dzeko. Temos Christian Eriksen. Temos então numerada. Primeira numerada, Miroslav Pjanic. Miroslav Pjanic. 33 de 75. O primeiro numerada das bases. Então, agora ao patch. E o patch vai para César Aspiclieta.
17 de 50. Super grosso. O segundo patch, Marcos Reus, 18 de 80. Marcos Reus, aqui, aqui os portadores. Boas noites, Wanda. Marcos Reus. Vamos então para os autos. Temos Marcos Acuña. Marcos Acuña, primeiro auto, 73 de 95. Não, estes não são os protetores. Espera aí. Estes são os protetores. Ok, Marcos Acuña. E por fim, Moussa Dembélé Patch Auto. Moussa Dembélé de Tottenham Patch Auto. Numerado de 96 de 99. Moussa Dembélé Patch e Auto. Esta foi a primeira caixa. Seguimos então para a segunda box. Segunda box. Temos então aqui Özguzhan Özkyurt Base. Sami Khedira Base. Ederson Base. Depois eu vou publicar as fotos. Uma foto com os hits mais fortes, que são 4 autos e 4 patches, e uma foto com as bases. E Moussa Marega. Base. Depois aqui agora veio 7. Não percebo. Não percebo. Pois foi, veio um patch a mais. E temos o... Uau! 75 de 75. Corona. Jesus Corona do Porto. Setenta e cinco, Jesus Corona. Agora que eu estou a ver, veio dois patches na outra caixa, veio um patch a mais. Temos um patch a mais, pessoal, que é bom. Veio, costuma vir um patch, vieram dois, em vez de uma base. Temos um patch a mais em vez de uma base. Ótimo. Assim vamos ter 7 hits. Seguimos então o patch. Patch vai para Sálvio. Sálvio. 26 de 80. Sálvio que joga no Benfica. Vamos então aos autos. Boa sorte a todos. E temos John Stones. John Stones, 82 de 99. Atenção, estas caixas foram escolhidas por Bernardo e por Tó Nogueira. Qualquer azar é responsabilidade deles. E Patch Auto vai para... Ricardo Pereira do Porto,
Patch auto, 2 colas, 8 de 25. 8 de 25. Ui. Muito, muito giro. 8 de 25 com 2 colas. Patch auto. Temos então aqui os itens desta caixa. Vamos fazer então o sorteio. Temos estes dois patch autos, estes dois autos e temos três patches. Ok, vou fazer aqui. Vou já fazer aqui a foto. Depois, nos comentários vão escolhendo consoante a ordem que sair. Estes são os autores, desculpem. Estas são as numeradas. Vamos então fazer o sorteio para ver definir a ordem de picagem. Ok, vamos lá. Aqui temos então o random. Vamos ver os dados. Preciso que me confirmem pelo menos duas pessoas o que é que vem, qual é os dados que vem, qual são os dados, que número de dados que vocês veem. Confirmem-me o número de dados que vocês veem. Seis. Mais alguém? Seis. Ok. Então vamos lá. Seis vezes randomizar os nossos nomes. Oi, não é este. Humberto Reis na primeira posição, João Barracha, Filipe, Wanda, Tó Nogueira, Wanda Baldessar, Nuno Pereira e Carlos Valério. Então, desejo a todos muito boa sorte. Boa sorte, vamos então randomizar a 6 vezes. Ora, uma, duas, aqui conseguem ver, neste depois conseguem ver as vezes. Três, quatro, cinco, último clique, boa sorte a todos e seis. Seis vezes. Wanda Baltazar em primeiro, Humberto Reis em segundo, Nuno Pereira, Wanda Baltazar novamente, Tó Nogueira, Filipe Barata, Carlos Vareiro e João Barracha em último novamente. Palhaçada, Barracha, que palhaçada! Wanda Baltazar é então a primeira. E só estou aqui a preparar tudo. Wanda Baltazar, parabéns. Humberto Reis, Nuno Pereira, Wanda Baltazar, Tó Nogueira, Filipe, número de vezes 6. Aparece aqui. Pronto. Esta foi a número 6, vou parar a gravação.